E a ameaça de fechamento da unidade do IBAMA, o Instituto Brasileiro do Meio Ambiente e dos Recursos Naturais Renováveis de Nova Friburgo, no Rio de Janeiro, pode deixar sem fiscalização e proteção ambiental toda a região serrana, além das regiões dos Lagos e do Norte Fluminense. A previsão é de prejuízos incalculáveis numa extensa área de Mata Atlântica em 40 cidades. O Ministério Público Federal entrou com uma ação civil pública para que a Justiça Federal mantenha a unidade no município. O clima na sede do IBAMA de Nova Friburgo, na região serrana do Rio de Janeiro, é de muita apreensão. Desde 2015, os funcionários convivem com a ameaça de desativação da unidade. Um pedido entregue pela própria Superintendência Estadual do órgão, mas de forma sigilosa e sem nenhuma consulta ou pesquisa prévia sobre o impacto ambiental que essa decisão teria sobre a região. Ficamos sabendo do conteúdo dele 3 meses depois. Foi quando nós começamos a buscar a verdade dos fatos. Então, nós fizemos um documento e encaminhamos para Brasília. E Brasília, o Conselho Gestor ignorou esse fato, esse documento. A solicitação do fechamento da unidade foi feita dentro de um plano de otimização das estruturas do IBAMA, que visa melhorar a eficiência da instituição. As justificativas apresentadas no documento são os custos e a falta de relevância do bioma regional. Motivos que, segundo os funcionários, absolutamente não condizem com a realidade. A unidade do IBAMA de Nova Friburgo é responsável pela fiscalização e proteção ambiental de toda a região serrana, mais a região dos Lagos e o Norte Fluminense. Um trabalho que abrange cerca de 40 municípios e cuja falta pode trazer prejuízos incalculáveis para toda essa enorme área de Mata Atlântica. Entre os riscos está a possibilidade de aumento sem controle dos desmatamentos para a expansão urbana e agropecuária. A falta de um órgão federal nessa região vai trazer uma carência muito grande no que diz respeito à fiscalização. Isso porque todos os municípios dessa região, do entorno, não estão ainda totalmente estruturados no que diz respeito à fiscalização. A equipe de Nova Friburgo atende a uma média de 3 ocorrências por dia. E outras ações também seriam muito comprometidas sem a atuação efetiva do IBAMA na região, como a fiscalização contra a pesca ilegal no Rio Paraíba do Sul, a extração de ouro e o tráfico de animais silvestres. O MPF acompanha o caso e entrou com uma ação civil pública para que a Justiça Federal mantenha a unidade no município. A ação pede urgência na decisão, já que o prazo para o fechamento definitivo está previsto para até o dia 31 de dezembro. Essa unidade de Friburgo não só preenche os requisitos, como já estando instalada naquela localidade, nada justificaria o seu fechamento. Representa um enorme retrocesso socioambiental. Na medida em que o IBAMA tem uma atuação significativa nessa região, tem uma atuação importante na realização de fiscalização, na realização de licenciamento. Então, são diversas atividades que demandam uma atuação firme e cada vez mais forte do IBAMA. E, ao contrário dessa demanda, o fechamento estaria enfraquecendo a atuação, do órgão ambiental federal nessa região.